Fala, Walkers! Nós estamos hoje aqui no Corcovado, vamos subir o Cristo Redentor, vamos subir até o Cristo Redentor. E eu estou muito feliz, para mim é um dos lugares mais incríveis que existe aqui, é uma vibe, é uma energia muito forte, a vista é incrível. E é isso, vamos levar vocês para subir com a gente. Partiu subir o Cristo? Então partiu! Ó, gente, aqui é o bondinho subindo, ó. Ah, foi ele. E aqui é onde a gente embarca. Ainda é a estação antiga, mas ela foi meio que reformada já, né, atualizada. Aqui as bandeiras, os países, ó. Ó. E aqui tá a história do bondinho. Marcos históricos de renovação, de atualização, de formas, ó. Aqui a inauguração. A pedra fundamental, ó, foi lançada em 4 de abril de 22. E dia 12 de outubro de 31 foi inaugurado o Cristo Redentor. Ó. Aqui, ó, foi quando construíram a ferrovia lá em 1884. Tem história para contar, viu? Ainda era o Brasil Imperial. E aqui tem lojas para comer, lojas de souvenirs, são bem caros. E aqui, ó, é o primeiro vagão, ó. Ali era o vagão onde subiam as coisas, ó. As partes do Cristo foram nesses vagões aqui. Isso aqui deveria ser aberto, né, para visitação aqui, ó, os trilhos antigos, para quem que subia. E é isso, galera, um pouquinho da história da entrada e vamos esperar agora para subir. Vamos com a gente? Então vamos. Conseguimos entrar no vagão, nós conseguimos o lado direito para quem sobe, tá? Porque é a vista mais bonita que tem e se atendem nisso, que é a vista é deslumbrante, vou mostrar para vocês agora. Logo logo vamos subir.
Acabamos de chegar, descemos do bondinho, do trem na verdade, né? E vamos agora até lá em cima no Cristo Redentor. Pessoal, chegamos aqui. Pra variar, isso aqui tá lotado. Nós chegamos tarde demais. Aqui à direita nós temos o Mirante da Zona Sul. Vou mostrar melhor pra vocês. À direita, na verdade. À esquerda, a ponte Rio Niterói. Aqui, ó. Vou chamar mesmo, só eu preciso. A gente vai sair, né? Fica aí pra coisa. Fica aí. Se leva onde? Zona Leste, Zona Norte, Niterói. E, por fim, o Cristo Redentor. Ah, gente, é muito lindo, ó. Ele é enorme, mas ele tem esse pedestal aqui, ó. Essa base, na verdade. Não é um pedestal, é uma base. Deixa ele maior ainda, ó. Todo feito em pedra savão. Tá aqui um dos monumentos mais conhecidos do mundo. E acho que o mais conhecido do Brasil, com certeza. É muito lindo. Se você, não sei se dá pra ver daqui, ó, mas ele tem um coração, ó, aqui, pedra savão. É muito bonito. E é sempre assim, ó. Tá, ainda mais quando já tá bonito, ó. É que as pessoas ficam tirando foto, mas é quase impossível. A vista daqui de cima é deslumbrante, ó. Lá ao fundo é o Aeroporto Internacional do Galeão. Ó. É, a mão fica pra cá. Pra quê? Já foi, né? E aqui ainda tem mais um. A batata já desceu. Lance. Perdeu a paciência. Ah, agora sim nós vamos ver a vista mais bonita da cidade. Ó. Gente, para isso, para tirar a foto com os braços abertos, ficar uma foto interessante, tem que vir muito cedo para poder fazer essa foto, senão é impossível fazer a foto. As pessoas subindo e descendo o tempo inteiro. É, mais uma dica: tragam água, porque não tem muitos restaurantes aqui nem quiosque vendendo água, aliás, só tem um, esse aqui. Vem, João.
gente finalmente conseguimos sentar para tomar água, refrigerante, um pão de queijo, porque é muito quente aqui em cima, a gente está estilando, mas conseguimos. Finalmente.